Olá, meu nome é Letícia, eu sou licenciada e mestra em filosofia pela UFSM, Universidade Federal de Santa Maria, do Rio Grande do Sul, e atualmente eu faço doutorado também pela UFSM. A minha pesquisa, ela envolve ética normativa, filosofia das emoções e política, mais especificamente o estudo sobre o papel da raiva nos movimentos sociais, o papel da raiva na articulação de grupos de resistência. Então, a minha pesquisa, né, me levou a conhecer uma filósofa, que é a filósofa que eu trago hoje, que é a Maisha Sherry. A Maisha Sherry é uma filósofa contemporânea que tem uma filosofia que uma pesquisa que envolve psicologia moral e teoria política. E nessa pesquisa, Sherry constrói argumentos defendendo ou criticando uma gama de emoções dentro de grupos que são socialmente oprimidos. Então, a Sherry, ela trata sobre o perdão, ela trata sobre o amor e ela trata sobre a raiva. Então, a Sherry, ela é uma filósofa que hoje é professora da Universidade de Riverside, na Califórnia. Ela tem várias publicações e artigos relacionados as emoções na esfera política, e atualmente ela publicou um livro chamado The Case for Rage, que é um livro no qual ela constrói uma argumentação que defende a raiva na luta antirracista. E a Maisha Sherry, ela também tem um projeto que hoje vem sendo chamado de filosofia pública, que é um projeto que busca tornar a filosofia acessível para todos os públicos, né? Tornar a filosofia acessível para aquelas pessoas de fora da academia. E dentro desse projeto, ela tem um podcast chamado Unmute, que é um podcast que pretende dar voz a temas que são socialmente, filosoficamente relevantes, mas que muitas vezes são negligenciados dentro da academia, né? Então, a Maisha Sherry, nesse podcast, convida diversos autores e autoras para tratar de alguns temas, sempre numa linguagem muito acessível, muito divertida de escutar. Então, a Maisha Sherry, ela tem todo esse projeto, né, de tornar a filosofia mais acessível e a filosofia mais diversa, né, diversificada, que é um pouco, né, do que o projeto Mulheres que Leem Mulheres faz. Então, eu acho que a Maisha Sherry tem muito a ver com esse projeto e com todo esse esforço de revisar o cânone, com todo esse esforço de tornar a filosofia uma área do conhecimento mais igualitária. Então, a escolha de Sherry, ela vai se dar por vários motivos, né? Eu vou destacar dois. Primeiro é que ela é uma filósofa jovem, ela é uma filósofa negra que constrói a filosofia dela sempre a partir de uma perspectiva que situa o agente moral em uma estrutura social, né? Então, a gente sabe que a filosofia, por muito tempo, negligenciou e até excluiu mulheres e pessoas negras do cânone da tradição filosófica. Então, é um prazer enorme saber, né, que a Maisha Sherry tem sido reconhecida e que a gente está aqui debatendo sobre ela, lendo ela, citando ela, referenciando ela, porque ela, assim como muitas outras mulheres negras, hoje fazem parte da filosofia, né? Hoje a gente pode dizer que são mulheres importantes para a filosofia. E eu acho que isso, por si só, já é um motivo que me traz muito prazer. Em segundo lugar, a Maisha Sherry, ela é muito relevante no debate sobre a raiva hoje, né? Então, tudo o que tem sido debatido sobre a raiva na contemporaneidade foi muito intensificado a partir da publicação da Martha Nussbaum, que é uma filósofa já muito consagrada, né, clássica. Ela publicou um livro chamado Anger and Forgiveness, em 2016, e a partir de então o debate sobre a raiva tem sido bastante intenso. Nesse livro, a Nussbaum coloca uma crítica à raiva, dizendo que a raiva ela é sempre problemática normativamente e que ela sempre vai gerar mais conflito e vai ser contraprodutiva para a pessoa que sente raiva. Então, a raiva ela deveria ser eliminada mesmo da esfera pública, né, e substituída por outras emoções. Bom, a Maisha Sherry,
Ela dialoga diretamente com a Nussbaum, ela critica essa concepção de raiva da Martha Nussbaum e nos oferece uma alternativa. Dentro desse debate contemporâneo, a gente tem duas vias, que é essa via da Nussbaum, que enxerga a raiva como algo negativo e que deve ser eliminado da esfera pública, e a gente tem uma outra via, que é uma via que defende a raiva e diz que a raiva ela é essencial para pessoas que sofrem opressões, porque ela vai ser subjetivamente importante, moralmente importante, epistemicamente importante, e que a gente não deveria descartar a raiva assim como a Nussbaum faz. A Maisha Sherry, ela constitui uma terceira via dentro desse debate, porque ela não pretende defender a raiva de uma forma universal. A Maisha Sherry constrói a argumentação dela dizendo que a raiva ela é multidimensional, assim como o amor, por exemplo, e que ela não pode ser analisada como unidimensional. Então ela vai dizer que a raiva tem vários tipos, que a raiva ela pode ser narcisista, que a raiva ela pode ser vingativa, mas que a raiva também pode ter outras dimensões. E aqui a gente tem um grande valor no livro dela, né, The Case for Rage. A gente tem um grande passo nesse debate contemporâneo sobre a raiva, que é a Sherry coloca quatro elementos de análise para a gente conseguir compreender qual é a estrutura da raiva. Isso é bastante interessante porque ela vai discernir dimensões da raiva e ela já nos dá, né, nos fornece elementos analíticos para compreender qual dimensão a gente está falando. Então, toda a argumentação da Sherry é em defesa de um tipo específico de raiva e essa raiva ela é sempre articulada à luta antirracista. Então, a raiva que a Sherry defende é a raiva que ela denomina de raiva lordiana. Por que raiva lordiana? Porque é em homenagem a Audre Lorde, que é uma autora muito importante também no debate sobre a raiva, só que a Lorde ela não forneceu elementos analíticos suficientes para a gente compreender qual era a raiva que ela estava falando. A Sherry dá um passo à frente, pega a poesia e os textos da Audre Lorde e fala que, bom, a Lorde estava falando de uma raiva que é direcionada ao racismo e ela articula, né, a Sherry articula esses elementos na raiva lordiana e diz que a raiva lordiana é uma raiva que tem como alvo a estrutura racista ou atitudes racistas, ela tem como objetivo a mudança social, ela pega a energia da raiva e transforma em motivação para a luta e ela é uma raiva que tem uma perspectiva de liberdade para todas as pessoas. Então, esse é um tipo específico de raiva dentre vários que, né, que podem existir. E a Sherry defende esse tipo específico por quê? Porque ela analisa alguns movimentos sociais, movimentos antirracistas, e ela percebe que ali existe a emoção da raiva e que essa emoção da raiva não é uma raiva vingativa, não é uma raiva narcisista, é uma raiva lordiana, é uma raiva que busca a mudança social. E essa raiva ela é importante porque ela fornece uma energia, né, que motiva a busca por mudança social, a busca por uma sociedade mais igualitária. Então, por isso a Sherry ela constitui essa terceira via, né? Porque ela não diz que toda raiva é importante, ela diz que existe tipos de raiva, ela nos fornece elementos para analisar as dimensões da raiva e ela constrói então a defesa da raiva lordiana e diz que a raiva lordiana é essencial para a busca por justiça racial, especialmente na luta antirracista. Então, a Maisha Sherry é uma filósofa incrível, é uma filósofa que escreve de uma maneira muito divertida de ler, muito gostosa de ler, muito prazerosa. É uma escrita muito informal, numa linguagem muito acessível. E a gente pode se beneficiar dessa leitura de diversas maneiras. Então, a Sherry, ela é uma filósofa que deveria ser lida por todo mundo. Ela é muito, muito incrível. Infelizmente, a gente ainda não tem. Não tem as traduções dos textos delas em português, mas quem sabe, né, a gente consiga trazer com mais intensidade esse debate sobre a raiva em movimentos sociais para a nossa filosofia brasileira daqui a um tempo. Então é isso, espero que vocês tenham gostado.
Tchau.